was lost in so many different ways, out in the darkness with no guide. I know the cost of a losing hand there, but for the grace of God, oh, I found heaven on earth. You are my last, my first. And then I hear this voice inside. Ave Maria. Na década de 90, os dois ainda eram um tanto quanto meninos, teve um surto aqui no Brasil devido aos escritos de uma espiritualista que falava que ela tinha receita para que as pessoas conseguissem encontrar suas almas gêmeas. E foi algo muito difícil, porque naquela época muitos casamentos foram desfeitos de pessoas que faziam mapas astrais para poder conseguir achar onde é que estava a sua alma gêmea com quem essa pessoa seria verdadeiramente feliz. You hold me close and whisper love, your hand in mine, more than enough. Love will find you, love will find you in my arms. Love. A primeira coisa que eu quero dizer, meus irmãos, é que existem sim almas gêmeas, mas as almas gêmeas são construídas com o passar do tempo e das eras. E este momento em que vocês estão juntos é o momento para que vocês comecem agora, mais do que antes, a criarem aquela cumplicidade que deve existir entre os casais, que com o tempo vai permitir que vocês comecem a pensar juntos e sentir juntos, de modo que um começa uma frase e o outro termina. Ou às vezes nada é dito, mas o sentimento está claro e as ações e o comportamento dos dois que agora são um são vistos por todos de forma harmoniosa. Sociedade durante décadas valorizou uma relação de casamento onde seria até que a morte os separe. E isso, graças ao bom Deus, tem mudado. Tem mudado porque agora nós temos a oportunidade de mostrar para as pessoas como é que se constrói um verdadeiro amor. Um verdadeiro amor que não precisa de uma declaração por escrito dizendo que nunca mais aquilo tem que terminar, mas sim que deve ser todos os dias reiniciado e construído para que dure para sempre, e não até que a morte acabe. Até porque vocês e eu sabemos que essa história de que até que a morte acabe é uma grande furada. Vocês sejam felizes da maneira correta, que é se amando, se protegendo e se cuidando. E na sua felicidade, acreditem, todos nós seremos felizes também.